Esse é o seu Paulo. Tá lá, Dona Rose. Deixa eu mostrar a Dona Rose aqui. Ela tá com vergonha de pegar sua... Isso, tudo bem, Dona Rose? Tudo bem, tranquilo. Dona Rose preparou uma janta. Obrigado, viu? De nada, que é isso. Gente boa demais. Você acredita que ela até deixou lavar a roupa aqui? Olha aí, gente. 20 dias lavando roupa no rio. Esse é o seu Paulo. Seu Paulo, o senhor já conhece bem essa região aqui, né? O Pantanal mesmo, o senhor conhece há muito tempo. Olha, conheço o Pantanal ao todo, né? Ao todo. Desde Corumbá pra cá. Até Cáceres, né? Até Cáceres. Seu Paulo mora aqui com a esposa dele, a Dona Rose, gente da melhor qualidade, um casal que me atendeu muito bem, permitiu que eu dormisse lá na varanda. E o seu Paulo, ele mora numa região aqui, isso aqui não é fazenda, é um pesqueiro, né? É um pesqueiro, particular. Particular. Uhum. O proprietário, a área, inclusive, fica essa montanha, como é que é o nome da montanha mesmo? Morro do Carcará. Morro do Carcará, coisa mais linda esse morro, rapaz, vocês viram as imagens aí? Peguei as imagens de drone. Agora, também tem um risco, né? O senhor, é um risco calculado, né? Porque onça aqui é o que não falta, né? Aqui não falta, mas a onça, nessa região nossa aqui, ela tem um horário de andar, né? Então é das 5 da madrugada, um horário que a gente não facilita mais à noite, né? É das 5 da tarde até de madrugada. Da tarde a gente já tá no habitat dela, então a gente, é o espaço dela e o meu espaço acabou das 5 em diante. Tá certo. Seu Paulo é um homem muito solícito, muita gente que passa por aqui ele ajuda, passa informação. É um homem do bem e me permitiu ficar aqui. Obrigado, viu, seu Paulo? Tem que agradecer. E como é que é essa vida aí, homem? Como é que é essa lida? Olha, rapaz, é uma vida que, sinceramente, que eu pedi a Deus. É? Poxa, aqui é um paraíso. E eu tenho 52 anos. Eu tenho. O senhor já foi capataz de fazenda? Já fui capataz de fazenda, foi gerente de fazenda. Gerente de fazenda. Já fui tudo nessa vida, já fui garimpeiro. Garimpeiro? Já fui caçador de jacaré. Rapaz, então, nas antigamente, quando podia caçar jacaré? É, caçar jacaré, lontra, capivara. Antigamente ainda peguei essa época, né? Já quase no fechar, né? Uhum. Aí eu comecei a trabalhar numa reserva e eu aprendi a gostar do meio ambiente, entendeu? A preservar. Então hoje eu sou um cara que... Eu não mato nem um passarinho. Rapaz. Nem um passarinho. Pescar é só para comer. Só para sustento. Não tô nada. Quem vive da pesca, cada um tem seu setor. Mas eu, particularmente, a minha vida é isso aqui. E aqui é uma região muito rica de peixe, né? Muito bonita também, né? Graças a Deus, no Pantanal você. Ninguém morre de fome. Isso é verdade. Você tem coragem, você planta. Aqui tem um ciclo de cheia, uhum. Entendeu? Você aproveita, como agora está começando a secar, então você aproveita e jogar uma mandioquinha, uma mandioca, uma banana e jogar com a natureza. Se der para colher... Viver junto com esse ciclo. Se der para comer, colher você come. Se a água pegar, beleza, um ano que vem, nós fazemos de novo. Rapaz, interessante. A gente tem que trabalhar, conhecer o Pantanal e viver com ele. Viver em simbiose, em harmonia. Em harmonia. E claro, senão se você não, e o pantaneiro já tem um histórico que ele não depreda. Isso é verdade. O pantaneiro não. Isso é verdade. Olha, gente, seu Paulo, ele mora aqui, ó. Às margens do Rio São Lourenço, próximo já a alguns quilômetros do encontro com o Paraguai. E o que ele disse, né? É abundante em peixe, abundante... É uma natureza incrível. Agora, isso aqui é histórico. Por aqui passavam navios subindo do Uruguai, iam até Cuiabá, buscavam ouro na época do Brasil Império e desciam. Enfrentavam a fúria dos índios Guatós, que eram territoriais, que inclusive utilizavam a serra que está lá atrás, ó, a Serra do Amolar, como ponto de tocaia dos navios. Né? E esses navios, muitos eram tocados a vapor no período já da Revolução Industrial, a vapor e a vela, né? A vento, né? E aí diz a lenda que navios aqui afundaram com ouro e que muita gente morreu nesse trecho, principalmente nesse trecho da Serra do Amolar, que era o local de tocaia dos Guatós contra os invasores, né? Os, os,
os marinheiros que passavam com navios aqui. O senhor já ouviu alguma história aqui? O senhor já ouviu alguma assombração? Já aqui nesse morro, já. É? Já. O senhor falava pra mim que já ouviu o motor. É, motor, antigamente, pouco, escutar barulho de motor de centro e escutar conversa, já escutei conversa. E quando vinha ver? Não tinha ninguém. Rapaz! Deixa eu agradecer, obrigado, viu, seu Paulo, por me acolher aqui, viu? Não, nós estamos aqui. Obrigado. Pra isso. Almocei bem ontem, jantei bem, comida boa demais que a esposa dele faz, a dona Rose. São pessoas da melhor qualidade, mostrando que o pantaneiro, a riqueza do Pantanal não é só a beleza, mas é o povo também. É. O povo tem uma riqueza muito grande. Depois que você. Hoje está uma novela Pantanal, né? Está mostrando a beleza do Pantanal. E é bonito, a gente que é da região, a gente fica muito feliz que isso está chamando, como você está andando, você tem seu canal do YouTube, você está mostrando a realidade verdadeira do pantaneiro. Que é dura, né? É dura. É dura. É dura, não é sofrida. A turma fala que é sofrida, não é. A gente acostumou, para vocês que vêm de longe... Parece. Parece, mas para nós não. Para nós não é. É alegria. É para nós alegria, nós levanta... cedo para ver, nunca cansa de ver isso aí. O nascer do sol, hoje mesmo eu peguei as imagens do nascer do sol, coisa linda, rapaz. Você tem um outro ar. Eu, é verdade. Sinceramente, agora, eu estou agora dia 13 de julho, estou indo de férias. Eu podia pegar meus 30 dias, mas o patrão, eu falei, não, Sandel, eu só quero 15, porque eu não consigo ficar 15 dias na cidade, não consigo. Não consegue, dá vontade de voltar. Não tem jeito. Já levanto, já fico injuriado. 2, 3 dias, 4 dias, uma maravilha. Aí depois já começo a... sentir saudade. Saudade, aí falei, não, vambora, vambora. E a mulher também acompanha, vambora, graças a Deus, vambora, que nosso lugar não é aqui. Eu nem imagino quando eu vou aposentar aqui que eu vou aprontar. Esse é seu Paulo, gente melhor qualidade, pantaneiro raiz, já foi garimpeiro, já fez de tudo nessa vida, guerreiro. E tá aqui, ó, nesse paraíso. Graças a Deus. É um guardião aqui dessa região, digamos assim. É um homem que cuida, que ajuda a preservar. E eu tenho o privilégio de conhecer pessoas assim. Obrigado mesmo. Obrigado. Olha só, o Instituto Chico Mendes recebe pesquisadores do mundo inteiro, Parque Nacional do Pantanal Mato Grossense. E nós estamos recebendo aqui em Mato Grosso a Cristina, não é isso? Que é linguista, e o Gustavo, que é antropólogo. Eles estão já há alguns dias entrevistando um guató, um índio guató bem já idoso, e que teve o contato com a língua guató já há um bom tempo, tem muito vocabulário ainda guató, estão resgatando isso. A Cristina e o Gustavo moram no Texas, né, Gustavo? Você me dizia que vocês moram no Texas, nos Estados Unidos? Isso, a gente é pesquisador lá da Universidade do Texas. Da Universidade do Texas. É. E aí vieram para o Brasil justamente para pesquisar os primeiros povos do Pantanal. É, na verdade a gente já trabalha com os guató já faz alguns anos, alguns, né? Alguns anos. Eu comecei em 2016 e a Cristina 2017. Então, antes da gente... A gente foi para lá, na verdade, porque a gente já fazia pesquisa, né? Já com pesquisa. Línguas indígenas. E estamos continuando, né? A Cristina está fazendo pesquisa da tese do doutorado dela sobre o guató, né? Uhum. E também a gente estava com um projeto financiado pelo Museu do Índio, que é da FUNAI do Rio de Janeiro, e que tem várias línguas, não só o guató, né? Tem línguas de Rondônia, do Amazonas, de Roraima e tal, e que eles financiam o dinheiro para a gente fazer um dicionário multimídia. Dicionário multimídia, interessante. E o caso do guató é uma língua que também tem do outro lado, né? Daqui... Uhum. Para aquele lado acaba o parque, tem a terra indígena, né? Uhum. Então lá eles estão também buscando retomar a língua deles, né? Na escola.
Cristina, se perdeu demais, né? Você pesquisando muita coisa. Deixa eu passar por aqui para ficar mais próximo. Isso aqui, gente, é onde pisa, tem que tomar um cuidado danado, porque aqui tem arraias. É. E elas não são pequenas, elas são grandes. A língua guató é uma língua que está se extinguindo praticamente, né? Sim, verdade. É, assim, o Vicente, todo mundo diz que ele é o último falante, né? Talvez ele seja o último falante mais competente, assim, que consegue ainda contar uma história tradicional. Mas tem também o irmão dele, que mora lá em Corumbá. Lá em Corumbá. E ele também é falante nativo, né? Só que como ele passou mais tempo, assim, trabalhando em fazenda, sabe? Falando só português, ele esqueceu mais. Então, assim, ele sabe muita palavra, consegue falar frase, mas a gente ainda não gravou nenhuma história mesmo com ele. O povo guató é um povo muito guerreiro, né? A história dos guatós, da forma com que eles foram subindo e formando aldeias no Pantanal, né? É um povo assim. Qual que é a sensação que você tem de conhecer e estudar os guatós? É, na verdade, ele é um dos povos com os contatos mais antigos que a gente tem notícia, né? Porque os espanhóis entraram pela boca do prata, né? Estavam procurando prata, né? Por isso que eles deram esse nome para a boca do rio Paraná, né? Uhum. Que eles chamam de prata lá. E que depois vira o Paraguai, né? E os guatós foi uma entrada do... Eles já provavelmente já tinham tido contato, mas... A primeira notícia que a gente tem é que teve um dos governadores, né, que na época era chamado de adelantado, né, que era o representante do rei da Espanha, né, na colonização, que foi o cabeça de vaca, né? E esse cara, os guató junto com outro povo chamado Guaxarapó, que é um povo que sumiu sem deixar registro da língua, eles organizaram um ataque, né, contra os espanhóis, né? Então eles conseguiram acabar com parte do objetivo da expedição deles, né? E foi a primeira notícia dos guatós, foi com esse ataque que eles fizeram. E eles se uniram a outros povos indígenas para isso. É, existiam muitos povos indígenas aqui no Pantanal, né? Hoje em dia, infelizmente, a situação já é bastante precária, né? Por causa das fazendas, por causa da escravidão indígena, né? Que o pessoal de São Paulo vinha caçar escravos aqui, né? E inclusive os guató foram caçados muito pelos paulistas na época, que é conhecida hoje em dia como bandeirantismo, né? Bandeirantismo. E que deu origem ao estado do Mato Grosso, né? E há muitos registros de conflitos, né? Esses conflitos que aconteciam com esses colonizadores que subiam também depois que descobriram o ouro no Paraguai. Inclusive conflitos aqui onde a gente está, né? Na região da Serra do Amolar, que os índios conheciam muito bem a região, da dificuldade de navegação por esse trecho, e armavam emboscadas para atingir os navios que subiam o rio aqui. Realmente é interessante. E olha, parabéns pelo trabalho de vocês. É importante não só para Mato Grosso, Brasil, mas para o mundo, né? Esse resgate da história, da língua desses povos. Tem muitas características assim, interessantes referente à língua guató, de fonética, de vocabulário. O que você poderia dizer para a gente? Eu sei que é uma tese em doutorado que vai ficar pronto e eu estou super curioso lá na frente, mas... O que você achou muito característico, assim, muito... Bom, uma das coisas da fonética, como você falou, é que o guató é uma língua tonal, sabe? Igual o mandarim. Mandarim usa tons, no tom mais alto, mais baixo, né? Para distinguir as palavras. O guató faz isso também. Então, às vezes... não consigo pensar em um exemplo agora, mas tem vários. Fala aí. Mico. Mico, que é o garça, né? O socó. E tem mico, que é o cabeça seca. Quer dizer, a diferença na entonação. É. Como o Vicente fala, tem que suspender a voz para falar, né? Tem outras coisas, né? Também os direcionais. Ah, sim. Tem... como que eu vou dizer isso? Umas partes da palavra que... denotam direção. Então, por exemplo, tem uma parte, tipo um sufixo, sabe? Uhum.
que você acrescenta, que pode significar que algo se movimentou para dentro da água, ou para fora da água, ou subindo o barranco, entrando na canoa, saindo da canoa. Tudo isso não são palavras separadas, são os sufixos que você acrescenta aos verbos, né? Então é uma coisa diferente, enfim, do português. E é uma língua complexa, né? É uma língua complexa, sim. Uhum. Que legal, bacana. Obrigado por permitir entrevistá-los. Boa sorte na sua tese de doutorado. É incrível saber que pesquisadores vêm de outros países, de outros lugares do mundo, e a importância que é, obviamente, contar a história desses povos, resgatar o que está se perdendo ao longo do tempo e que muita coisa que já se perdeu, inclusive. E é isso. Prazer conhecê-lo. Tá? Boa volta ao Texas quando vocês voltarem. Boa tese. Obrigada. Amém, obrigado. Olha quem está chegando aqui no remo. Atravessou o rio São Lourenço. Esse é seu Vicente. Seu Vicente, quantos anos, seu Vicente? Quantos anos? Quantos anos o senhor tem? Cento e pouco. Cento e poucos? Rapaz, 120. 120 anos? Esse é o seu Vicente, um dos... Esse é um dos mais antigos guatós, né? É. O senhor é guató. Uhum. Tá, tudo bom? Tudo bem? Prazer, Evandro. Como é que tá? Eu tô descendo naquela outra canoa ali, ó. Uhum. Sem motor. Sem motor aquele ali. É. Esse é seu Vicente. Ele é descendente dos índios, os primeiros povos do Pantanal, os guatós. Por aqui ainda tem cerâmica, tem escritura rupestre. Uma região realmente marcada aí pelos guatós que foram, povoaram essa região do São Lourenço, povoaram a região também de Cáceres, do Pantanal, e tá aqui um dos representantes do guatós. Seu Vicente. Esse é pantaneiro raiz mesmo, né? Seu Vicente. Vicente é... das antigas. O senhor acha que está se perdendo a língua, a cultura, a guató? Mudou muito, se perdeu muita coisa? É. Gente assim, sozinho esquece tudinho, né? Esquece, né? Esqueci muita coisa que eu esqueci. É. Saí de Cuiabá faz 21 dias. É? 21 dias. E como... Naquele lá, Vicente, ele vai do Uruguai, na Argentina, naquele lá. É? Ou longe. Só remando e pedalando. De motor ou remo? Não, no, só no remo. No remo? No remo. Mas o senhor remou muito mais que eu já. Ah, Vicente, já mesmo, hein? É. No remo. Aí cansa o braço, chegou, vai na perna. Chegou ontem. Cheguei ontem, aí eu já tava muito cansado porque eu toquei a noite inteira aí por causa das onças. Muita onça aí pra cima. Aí... aí eu falei, vou descansar hoje e organizar as coisas. Dona Rosa e seu Paulo me atenderam aí. Não, você ia comer ele, Vicente, na barraca. Olha, tive que parar realmente, não só para me curar, mas também por causa disso aqui, ó. Cabo de aço do leme, faltava dois pequenos fios aqui para se romper, ó. Já tava rompendo. Ainda bem que carrego comigo um reserva e vou ter que comprar outro em Corumbá, né? E aí eu aproveitei para trocar também o comando do leme. Carregava um reserva comigo, outro infelizmente trincou aqui, e aí coloquei um comando do leme novo e um cabo reserva. Esse tem que aguentar até a viagem, o comando do leme. O cabo eu posso comprar outro em Corumbá. Retirei tudo do caiaque, lavei o caiaque, tá uma bagunça aqui, vou ter que organizar tudo de novo, um pouco de manutenção no pedal, e essa bagunça toda eu organizo para amanhã continuar a viagem. Aí a gentileza do seu Paulo me deu esse controlador aí
mais antigo, mais eficiente do que esse aqui, que tá com problema para configurar, ó. Aí já tá carregando a bateria. Viu? Que coisa, né, rapaz? Ajuda, faz uma diferença enorme, ó. Essa é minha placa que dobra, 200 watts. Agora sim, a bateria tá carregando. Por aqui, pessoal, só na energia solar tá utilizando. Utilizavam muito os geradores, né? Aí agora estão utilizando só energia solar. Lá no ICMBio, que fica um pouco acima o rio aqui, poucos quilômetros. E aqui na fazenda também, onde eu tô dormindo. É, a energia aqui não tem linha, é só placa solar, como eu estou fazendo ali para minha bateria. E muito mais eficiente que o gerador, inclusive, né? É, e outra, por aqui não tem estrada, viu? Tudo por rio. Tudo se resolve por rio. Ou sobem para Porto Jofre ou vão para Corumbá. Corumbá é um pouco mais distante do que Porto Jofre aqui. Aí, onde eu vou, eu faço uma amizade canina. Essa aqui, gente... Essa aqui é a Pipoca. É o seguinte, a Pipoca agora ela tá esperta com água, sabe por quê? Porque bem ali, ó, naquele banhado, uma sucuri pegou ela. E quem salvou ela da sucuri foi o seu Paulo, né, Pipoca? Pipoca. E agora? Não vai mais pra água, tá, Pipoca? Não vai mais pra água, porque é perigoso. Bem ali, a sucuri pegou ela, rapaz. Cachorro aqui no Pantanal passa apurado, viu? Quando não é sucuri é jacaré, quando não é jacaré é onça. Cachorro aqui passa apurado. Ah, hoje não tem comida no fogareiro, não. Hoje é comida boa da Dona Rose, feijão, macarrão, frango, meu Deus do céu. Foi o Paulo que pediu pra fazer? Ai, não é assim não, né, Dona Rosa? Não, de jeito nenhum. Ai, é nada de macarrão com sardinha hoje, ou macarrão com piranha, feijão com piranha, igual nos outros episódios aí. É, hoje a comida tá boa. Amém. Amém.